Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vinda a mais um vídeo. E bom, gente, seja bem-vinda à minha casa. Primeira vez que eu vou mostrar para vocês como que tá a minha casa. Já comecei a mostrar para vocês pelo nosso quarto. Vou mostrar agora tudo arrumado. E não repara, tá, gente, pela bagunça aqui da mulher. Que somos só uma. E bom, gente, vou mostrar para vocês como que tá o nosso quarto. E, gente, o quarto, eu achei uma gracinha, gente. Pensa numa coisa mais linda do mundo, ficou o nosso quarto. Olha só, aqui já ficou a nossa cama, o trocador ali atrás, aqui nosso guarda-roupa. O nosso quarto, gente, é o único quarto que tem porta. Sempre pra você. Pronto. Aqui ficou a mesa com o computador. Pra gente trabalhar, a televisão ficou na parede. E assim, gente, uma coisa que eu quero muito fazer aqui no quarto é pintar. Então, assim, logo, logo, eu espero a gente poder pintar esse quarto aqui. Eu quero pintar sendo uma cor bem clarinha, sabe? Meio branco. Bem clarinha mesmo, um azulzinho bem clarinho, ou um branco. Mas quero trazer um pouco de cor aqui pra esse quarto. Mas, a princípio, é isso. Ficou incrível o nosso quarto e bora continuar a arrumação. E bom, gente, pra você que é novo aqui no canal, se inscreva aqui no canal, deixe seu like nesse vídeo. E, gente, tamo rumo a 20 mil inscritos aqui no canal. Então, se você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com outras pessoas, traga pessoas novas aqui pro canal, pra nossa família crescer, que eu tô doida pra comemorar 20 mil inscritos. Então, vamos nos ajudar que a gente vai conseguir. Agora eu vou arrumar o quartinho aqui da Isabela. O quartinho da Isabela, assim, é bem simples, é somente a cama, o tapetinho e os brinquedinhos dela. E mexendo na bolsa do pai dela, né? Arrumando tudo. Fechando tudo. Bom, gente, eu ainda tô descabelada, né? Porque eu ainda não arrumei meu cabelo. Quero ver se eu faço uma hidratação pra passar no meu cabelo. E, gente, minha pele tá cada dia mais e mais cheia de espinha. Eu não sei realmente o que tá acontecendo nessa nova gestação. Porque eu nunca fui de ter espinha, nem na adolescência, nem depois de grande. E agora a minha cara praticamente é a cara da espinha. Acaba que eu fico muito desmotivada de gravar, porque eu me sinto assim feia. Vou dizer a verdade pra vocês. Eu me sinto desmotivada porque eu me sinto feia. Eu não me sinto assim tão legal pra aparecer pra vocês. Mas é a minha vida de dona de casa. É assim que eu fico durante o dia. Então, assim, vou mentir pra quê, né? Vou aparecer aqui toda maquiada, penteada, dizendo que eu vivo assim? Não vivo, né? Mas eu quero passar um produtinho aqui no meu cabelo. Quero ver se eu passo um produtinho no rosto. Tô tentando cuidar mais do meu rosto pra não ter manchas. Então, assim, é uma gravidez. Tem que aceitar as coisas que vêm acontecendo. Eu sei que não vai durar pra sempre, vai passar logo, então tudo bem, né? Mas vamos continuar nossa arrumação. Vou mostrando pra vocês, vou arrumando, vou mostrando pra vocês conhecerem nossa nova casinha. E assim, gente, cuidado com os comentários, tá bom, gente? Porque eu vou falar o quanto de pessoas amarguradas que têm assistido os nossos vídeos e têm tentado nos colocar pra baixo, não é pouco. Não é pouco. E uma coisa que eu peço muito pra vocês que amam a nossa família, gente, não respondam, tá bom? Tem comentários que a gente não tem nem que ver, mas já que a gente vê, só passa por ele. Não responda, não dá ibope, não dê assunto, deixa pra lá, né? Que esse veneno não nos atinja. Mas é isso, pra vocês que nos amam, eu também amo vocês e vamos pra mais um vídeo.
Bom, gente, aqui é o quarto do Isaac. Como vocês podem ver, também é super claro, nem precisa ligar a luz. Aqui é a cama dele, que ele dorme. E aqui essa caminha aqui foi que tava aqui. A gente quis deixar ela guardadinha aqui, caso venha alguém aqui pra casa, né? Tem um lugar para alguém dormir. Então aqui no quarto dele tem duas caminhas. Aqui no canto tem o guarda-roupa deles. E aqui nesse outro canto tem os brinquedos. Então, ficou tudo bem organizadinho. Eu deixo aqui no quarto, porque a Isabela fica mais aqui brincando com ele, então fica aqui no quarto deles. Ou então eles levam ali pra fora. Mas a princípio é isso. Bom, gente, a sala, como sempre, super aconchegante. Coube nosso sofazinho aqui. Colocamos a cortina, o rack, tudo bonitinho, tudo coube aqui certinho. E é isso, finalizamos aqui por dentro. Thank you.
Amor, hoje quis aqui dar uma super lavada nesse fogão. Chegou super animada do trabalho. E agora tá aqui lavando. Já terminou. Salvador. Né? Pra quem não sabe, gente, no sábado o Kelvin chega meio-dia. Não, ele sai meio-dia do trabalho. Então ele tem a tarde de folga. E aí nas folgas sempre tem alguma coisa para fazer. Muita Hoje falta. ele quis aqui dar uma lavada no fogão. Já praticamente terminou. Só lavando aqui as outras partes. Finalizado. Deixa aqui, gente, nos comentários de quanto em quanto tempo vocês dão assim uma faxina no fogão de vocês. Vocês lavam, né? Porque nós Se não você lava. sabíamos se podia lavar, não. Que eu disse, eu não sei se é assim que lava, não, mas se não é, hoje vai ser. E hoje tá aí, lavando aí, tá com água em tudo. Tomara que na hora de botar pra dentro e botar o fogo, ele funcione. Arrancou os fios que tinha, arrancou tudo. Como é que esse fogão preste? Pelo menos limpo ele tá. Olha lá o teu lá, você não funciona. Ali, gente, é o meu ali. Bom, gente, vou ficando por aqui. O vídeo de hoje foi esse. Foi pequeno, rápido, mas foi esse. E bom, gente, aos poucos, né, eu pretendo estar voltando a colocar os vídeos nos dias certos. Mas enquanto isso, a gente vai tentando se adaptar de novo, né? Vai no dia errado mesmo. Vai nos dias errados mesmo, porque tudo é uma adaptação, né? A gente estava acostumado a ter vídeo todos os dias, depois já foi 5 vídeos no, na semana, depois já foi para 3 vídeos na semana. Então, assim, tudo é uma questão de adaptação. Como eu passei assim muito tempo sem gravar, então assim, eu tenho que me acostumar novamente, ter essa rotina de gravar, de editar, de colocar no canal. Então, assim, enquanto a gente ainda não tá se adaptando, a gente vai tentando, né? Então, assim, acho que já é um bom início. Pra quem não tava nem gravando o vídeo, já gravou um, já tá gravando o segundo. E aos pouquinhos eu vou mostrando pra vocês a minha rotina. Como eu falei pra vocês, gente, que eu não ando com tanto ânimo pra fazer as coisas, né? Então, assim, eu faço o que tá na minha possibilidade. Eu não fico inventando, não. Eu organizo a casa, eu faço o almoço, lavo as louças, organizo a cozinha, lavo roupa. Inclusive, hoje eu lavei roupa, não pude mostrar pra vocês porque meu celular teve que carregar. Então, enquanto meu celular foi carregando, eu fui lavando as roupas. Fiz o almoço enquanto isso. Então, assim, teve algumas coisas que eu não mostrei pra vocês porque meu celular tava descarregado. Mas, assim, eu vou fazendo as coisas aos poucos. Vou fazendo o que dá no dia, né? Se, por exemplo, hoje eu lavei roupa, então assim, amanhã eu posso, sei lá, tentar organizar a cozinha, tentar limpar a casa, lavar o banheiro. Então assim, acho que tem que ser desse jeito, acho que a gente não pode se sobrecarregar. Primeiro que a gente não dá conta de tudo, né? A gente é ser humano, dona de casa, e a gente não consegue fazer tudo. Tudo é devagar, tudo é demorado, tudo é na paciência. Então, assim, não tem pra que correr. O serviço de casa não vai fugir. Todos os dias ele tá ali te esperando. Então, não adianta a gente querer se precipitar ou querer fazer tudo de uma vez, porque a gente não consegue. Teve um tempo da minha vida que eu tentava fazer tudo. E, gente, confesso pra vocês que chegava no final do dia, na onde eu deitasse, podia ser 7 horas da noite. Se eu me deitasse no sofá pra assistir um filme, pra fazer alguma coisa, eu dormia. Porque eu me sobrecarregava demais da conta. E quem me ensinou ser menos acelerada assim foi a Dona Maria. Porque ela fala, ela é desse jeito, ela não faz tudo de uma vez. Ela faz o que dá. Um dia faz uma coisa, outro dia faz outra, mas nunca fazer mais do que aquilo. E assim, com o tempo eu fui aprendendo com ela. E hoje em dia eu não sou mais desse jeito. Eu não tento me matar em um dia só. Mas é isso, a gente vai tentando todos os dias. E assim a gente vai conseguindo manter nossa casa arrumada, limpa, organizada. Mas é aos poucos mesmo, gente.
Tô falando isso caso alguém se identifique comigo, né? Temos muitas donas de casa aqui, muitas mães. E eu sei o quanto é difícil o trabalho de casa, então por isso que eu compartilho assim pra vocês um pouco assim da minha dificuldade de ser dona de casa. Mas é isso, gente. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada por sempre estar aqui comigo. Obrigada pelo apoio. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijão no coração de vocês e tchau, tchau.